Uma iniciativa que visa levar alegria para crianças de comunidades carentes de Nova Mutum, envolver os cidadãos mutuenses em uma ação social e incentivar a prática da doação entre as crianças e adultos. Esta é a proposta da campanha: arrecadar brinquedos novos e usados, em perfeito estado, para serem doados a 180 crianças do projeto Famílias Restauradas da Paróquia Sagrada Família. A iniciativa, segundo Leila, além de ser a realização de um sonho de infância que se concretiza com um bom momento das lojas, ainda é uma forma de contribuir com a sociedade de Nova Mutum. Essa campanha é para beneficiar as crianças ali da Sagrada Família, da, da paróquia Sagrada Família, do projeto Famílias Restauradas. Então, é, ali tem 80 famílias, né, cadastradas e as crianças, a nossa meta de arrecadação é de 180 brinquedos, né? Porque tem tem aproximadamente 100 crianças cadastradas, mas lá é um centro comunitário, né, que essas irmãs ajudam as pessoas, então eles já sabem. Então, mesmo as que não estão cadastradas, elas passam por lá e eles sempre estendem a mão, eles não deixam eles sair de lá sem nada. Então, eles têm mais essas crianças, então por isso a nossa meta é um pouco maior, porque a gente quer poder dar para essas outras também que não estão cadastradas. A campanha Um Brinquedo Faz Uma Criança Feliz teve início no dia 23 de agosto e a arrecadação vai até o dia 28 de setembro. A entrega vai ser dia 1º de outubro. Para quem participar da campanha, vai estar concorrendo a prêmios da loja Sempre Presente e também um óculos que o ganhador poderá escolher da Chile Beans. A nossa campanha é que cada pessoa possa trazer aqui na loja os brinquedos que quiserem, pode ser novos ou usados. Trazendo aqui, cada brinquedo vai concorrer a um cupom, vai ganhar um cupom. E é, e aí, os prêmios serão uma bolsa da Lança Perfume. Aí tem um kit de camiseta com a Necessaire, outra camiseta da Triton com uma tequileira e também um óculos da Tilibins, porque esses, esses presentes, esses brinquedos, pode ser levado, aqui, pode ser levado na Tilibins, ao lado da Chiquinha, na Avenida Mutum, ou também pode ser aqui na Sempre Presente, que fica ao lado da Erig, e ao lado da Bela Casa. Leila conta com a colaboração da população para atingir o objetivo de atender as crianças da Pastoral. Acredito que não pelo prêmio, né, mas as pessoas vão ficar tocadas por essas crianças que realmente são carentes dessa comunidade. Né? A gente sabe que tem muitas outras, mas essa que eu conheço já é, são de crianças realmente carentes.